Beleza, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Dimas Bodec. Hoje, galera, estamos aí para mais um vídeo show de bola. Galera, hoje vamos estar começando a construir a fogueira, né, galera? Construir aqui, ó. Vamos construir a fogueira na fazenda, vai ser show de bola. Então deixa o seu like, se inscreve no canal. Isso aí, ó. Então, bora pro vídeo. Vou começar a fazer a base aqui e já volto com vocês, galera, beleza? Então deixa o like, se inscreve no canal e é isso aí. Rumo aos 10 mil inscritos e vamos de ano. Galera, primeiro vamos colocar essas plantas aqui, ó. Galera, vamos colocar essas plantas. E é isso aí, ó. Vai ser show de bola. Vamos pegar a faquinha dele e tirar o cabelo. Grandão aqui, galera. Fácil, ó. Vamos ver o que vai acontecer. Minha fogueira é diferente. Mas você vai deixar muito pra cima? Vai ser altinha. Pode falar agora, vai ser lindo. Como é que deu um dedo? Tem que gravar pra mim. Deve ser ruim, velho. É uma bosta. Deve doer, né? Dói pra desgraça. Você tá gravando com o celular de ponta cabeça, tô achando. Tá bom? Essa tá inteira. Galera, voltei aqui, ó. Não foi nem metade do caminhão, galera. Mas não tá muito alto, né? Galera, eu acho que não vai ter sustentabilidade, não. Acho que vai cair. Vamos ver, né? Vamos deixar um vídeo aí pra ver como que tá, né? Vai ficar isso aí. Então, deixa o like, se inscreve no canal e é isso aí. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. É nóis, valeu. Falou. E fui, galera. Vou fazer thumb. E é isso aí. Então, até o próximo vídeo, galera. Curte, se inscreve, comenta e compartilha o canal com os amigos, beleza? Rumo aos 10 mil inscritos. Valeu!